Olá, suas lindas, seus lindos. Começando mais um vlog, gostaria de pedir para vocês se inscreverem no meu canal, dar o seu like e ativar o sininho para receber novas notificações de novos vídeos. E aqui embaixo na descrição vai ter as minhas redes sociais. Então vamos pro vídeo? Beijos a todos. Amores, olha só. Vou fazer isso aqui, ó. Rapidinho, bota na frigideira, dourar um pouquinho de um lado pro outro, botar queijo. Aí vai estar. Esse queijo. Ó, gente, que delícia. Não sei o nome, gente. Juro que eu não sei o nome disso não, tá? Não sei. É. Minhas noites de São Paulo estão sendo bem diferentes. Nunca experimentei. Primeira vez. Um pouquinho queijo e encher um pouquinho o atum. Botei atum. Isso aqui é o quê? Tomate e também cagada que eu tô fazendo com a mão só. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Espero que vocês gostem. A gente vai no mercado. Vou mostrar só um pouquinho pra vocês. Tá bom, meus amores? Gente, o Carapicuíba tá muito quente. Muito quente mesmo. Ai, gente, eu fui na 25 de março, mas não dá pra gravar nada. Oi, meus amores, estou na Saia, aqui em São Paulo. Mercado. Vou mostrar pra vocês como é que é. Ele é bem grande, né? E tipo assim, é diferente lá do Rio. Porque a pessoa só sai mostrando, comprovando a notinha. Nossa, quanta bebida. Pra quem gosta, né? Eu como no curto. Olha, gente, até lá no final. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. E aqui é diferente mesmo. Você tem que passar no caixa e ir no final. Comprovar a notinha. Cerveja do México. Nossa, que legal. Tem que ela não tá cara não, tá quatro e pouco. Cerveja estranha, gente. Olha só. Que cerveja estranha. Olha essa aqui também. Caraca, cerveja também. Nossa. De ofensa. O que tá fazendo? Adivinha o que eu tô fazendo. Você não faz um negócio ali? É, achei diferente. Eita, piloto de folga. É isso aí, vai mesmo. Olha, é doido, hein? Tá filmando? Não, tô... 90 quilos. Ai, gente, tinha degustação de queijo. E aí eu aproveitei e experimentei, né? Roubando. Requeijão, caramba. Olha só, gente, como é que eu estou usando. Uma delícia esse aqui. Muito gostoso.
Gente, cansada, destruída. Então, terminando esse vlog, espero que vocês gostem, gente. Eu já tô muito cansada, muito. Guardar aqui os caixas tudo fechado e aí aguardar um pouquinho. Tô muito cansada. Eu não sei se eu vou terminar esse vlog hoje, gente. Só amanhã, hein? Aqui sentadinha, o fio tá grande. Passar as compras e aí aguardando. Vamos chocolate, gente. Nunca experimentei esse, não. Vou experimentar hoje. Espero que seja bom. Mais um dia de mercado, gente. Eu vim pro pessoal comprar umas coisinhas. Olha como é que tá cheio aqui. E aí, um domingão, a gente não pôde nem se divertir. Fazer as coisas, né, deles e tal. Mas tá bom, pelo menos tô passeando, olhando as coisas, conhecendo gás. Gente, tá muito quente em São Paulo, muito quente. Eu acho que tá chegando aos 40. Se não tiver, tá chegando. Eu acho que aqui é Carapicuíba, não tenho certeza. Eu nem perguntei, gente. Que é correria, né? Olha, vou te falar, tô adorando esse lugar. Tá muito gostoso aqui, gente. As pessoas estão me recebendo bem. Quero agradecer a família Aldo, sabe? A família maravilhosa. Me recebendo muito bem, sabe? Aqui, sabe? Abriu as portas da casa deles. Então, assim, eu tô muito feliz. Nem queriam que eu fosse embora. Mas eu tenho que ir embora, ter meu mundo lá no Rio, e já ia falar São Paulo, hein? Tenho minhas coisas, minha casa, minha mãe, minha filhinha amada, meu filhinho amado, Mylon. Vai ter um integrante, gente, tem um integrante novo. Vou filmar pra você assim que eu chegar. Minha mãe resgatou e ela falou que não ia ficar não, mas vai acabar, a gente vai acabar ficando, com certeza. Cria amor, cria aquela coisa toda, não tem jeito. A gente vai mostrar direitinho pra vocês tudo. Então é isso, gente. Encerrando mais um vlog pra vocês. Não deixe de deixar o seu like, se inscreva no canal. Ative o sininho pra receber novas notificações de novos vídeos, gente. Beijo a todos. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho do meu dia. Dos meus 2 dias, né, de vlog. Então, 2 não, acho que 3 dias de vlog. Então é isso, meus amores. Beijos, fiquem com Deus, amo todos vocês. Olha como é que... 2 cães. Batatinha.